Informações, credibilidade. Acorde bem informado. No ar, a Hora da Notícia. Olá, bom dia, mais bom dia mesmo. Bom dia para você que está ligado, conectado com a gente no jornal A Hora da Notícia, com vinheta de abertura nova, se você acompanhou aí. A vinhetinha nova para abrir o jornal de sexta-feira. É, hoje sextou, dia 18 de novembro de 2022. Começou agora há pouco o mês de novembro, já estamos no dia 18. Isso quer dizer que o final de ano está chegando. Mas o que chegou primeiro foi esse final de semana, sexta-feira, para você que está com a gente aqui na Difusora e também no portal Assis City. Estamos ao vivo na Difusora assis.com.br, pelo áudio do streaming digital. Tô também pelo app, isso mesmo, digital, no som que você pode baixar gratuitamente aí no seu smartphone. Tô na Rádio Difusora de Assis, AM1140, tudo em som para você. Imagem, eu tô no Assis City Play, nas multiplataformas, Facebook e canal do YouTube do Assis City. Lembrando, aperta o sininho aí para você ser notificado. Então você sabe, você nos acompanha por todos os lugares, isso mesmo, nas multiplataformas com o jornal A Hora da Notícia. Então, deixa aí seu comentário, compartilha aí o nosso vídeo, fortalece a nossa transmissão, aumente o volume do seu rádio, tem destaque, hein? E confira as manchetes de hoje. Motorista perde o controle e capota Fiorino na estrada do Matão, em Assis. Motorista é flagrado a quase 200 km por hora na rodovia. Pitbull solto na rua ataca outros cães na cidade. 320 aparelhos celulares, uma pistola Taurus 9mm e um veículo são apreendidos na base de Florínia. Adolescente de 14 anos de Tarumã é entubado após sinusite aguda. Crianças já podem escrever para o Papai Noel dos Correios. Secretaria da Cultura divulga calendário de atividades para o final de ano. Tudo isso e muito mais você confere agora. Gilberto, qual é o jornal? A Hora da Notícia. Ah, com abertura e vinhetas novas, o A Hora da Notícia está no ar para você. Com a apresentação de Jerônimo Paes, reportagens de Matheus Dourasso e Giovana Machado, edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius, com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Bom dia, Assis! Bom dia, região! Seja muito bem-vindo, você que está ligado, conectado com a gente nas multiplataformas. Vamos falar do tempo, isso mesmo, previsão do tempo para você que está ligado com a gente, conectado aqui na Difusora e no Assis City. Vamos falar do estado de São Paulo, o seguinte: os radares do IPMET Unesp, localizados em Bauru e Presidente Prudente, não estão detectando chuva no estado de São Paulo. Céu com poucas nuvens e sem chuva, é isso mesmo. Ventos de sudeste fracos a moderados. A previsão do tempo é a seguinte: tempo estável no estado de São Paulo, com sol e poucas nuvens, devido à atuação de uma massa de ar seco. Não há previsão de chuvas e as temperaturas continuam em elevação. Isso para o estado de São Paulo. Agora, para você que está com a gente aqui na cidade de Assis e também na região, eu vou trazer a seguinte informação para você. Espera aí, que eu vou trazer todos os dados para você que está conectado com a gente aqui. Ó, vamos começar então com a cidade de Assis para essa sexta-feira. A mínima 13 graus, a máxima não deve passar de 31 graus. Sol com algumas nuvens e não chove.
A previsão, então, de zero probabilidade de chuva, ventos de 21 km por hora, a umidade relativa do ar na sua mínima 23%, na máxima 83%. O sol nasceu às 5 horas e 29 minutos, deve se pôr às 18 horas e 44 minutos. Estamos na lua minguante, tá bom? Amanhã, sábado, previsão do tempo para Assis. Não tem probabilidade de chuva também. Mínima 13, máxima 31. Dia de sol. No domingo, na cidade de Assis. Olha, tinha previsão no domingo, né? Foi embora a previsão de chuva para domingo. Que beleza, que maravilha. No domingo, a mínima de 15 graus, a máxima de 33. Vai esquentar, hein? Sol com algumas nuvens e não chove. Sem probabilidade de chuva, com 19 km por hora os ventos. Na segunda-feira, o que era para chover no domingo, passou para segunda-feira então. Tem 90% de probabilidade de uma chuva de 8 milímetros na segunda-feira. E a temperatura é elevada, porque a mínima vai ser 18 graus. No domingo a mínima é 15, na segunda a mínima já 18. E na terça-feira com mínima de 19, isso mesmo. Muito quente também. Aí já para terça-feira que vem, uma probabilidade de 83% de uma chuva de 15 milímetros. Bom, isso quer dizer o quê? Sexta, sábado, domingo, de calor e sol aqui na nossa região. E de chuva na segunda e terça-feira, a previsão para Assis. Hoje, dia 18, fazendo o nosso giro regional, Cândido Mota agora está com 16 graus, isso mesmo. O tempo dia será ensolarado, com máxima de 32 graus. Os números se repetem na cidade de Palmital. Também céu azul, 16 graus neste momento, a mínima foi de 14 graus. Maracaí, o sol está estralando já lá. E dia ensolarado, 16 graus neste momento, com máxima de 33 para hoje. Paraguaçu Paulista, 17 graus, tempo ensolarado, máxima também de 33 e mínima de 14. Pedrinhas Paulista, tempo aberto, céu azul, sem chuva, 16 graus neste momento. Encerrando nosso giro regional, Tarumã, 16 graus, com mínima de 14 e máxima de 32. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. 7 horas e 12 minutos, 7:12. Bom dia para você que está com a gente no maior e melhor jornalismo de Assis e região. Vamos discorrer os assuntos? Tem bastante, hein? Vamos falar do que está acontecendo? Vou contar um monte de história para vocês agora. Fica tranquilo aí no rádio e também no Assis City Play, no Facebook e no YouTube. Não esquece de compartilhar. Você quer mandar mensagem para mim? 99772-6810. 99772-6810. WhatsApp da Difusora. Você manda mensagem para mim. Você que não está no Facebook nem no canal do YouTube. Bom, eu vou começar falando para vocês de um motorista que perdeu o controle do seu veículo e capotou uma Fiorino na estrada do Matão. O Gilberto Vinícius já vai colocar na tela para você que está comigo no Telejornal Hora da Notícia. Está aí o atendimento do Corpo de Bombeiros, a imagem cedida aí pela corporação. Isso aconteceu ontem, quinta-feira, por volta das 11 horas e 30 minutos. Um acidente registrado pela Polícia Militar aqui na estrada rural do Matão, na cidade de Assis. Gilberto Vinícius, o dedinho nervoso, está passando as imagens para você. E segundo a Polícia Militar, o motorista, por motivos ainda serem esclarecidos, ele perdeu o controle de direção no momento em que fazia a curva e acabou capotando o veículo. A gente não vai falar que é de uma empresa conhecida da cidade de Assis, prestadora de serviço, mas está na porta ali, você olha bem na porta do veículo, aí você vai conseguir enxergar. Eu não disse nada. No momento do acidente, o veículo acabou batendo contra um poste de energia elétrica e deixou o para-brisa do veículo destruído. Apesar dos danos, tá? O que aconteceu, segundo a PM, o motorista teve apenas ferimentos leves. O condutor estava a trabalho de uma empresa. Ah, todo mundo sabe, tá ali, põe ali na porta ali. Ah lá, a empresa que ele estava prestando serviço é para a Sabesp. Está na porta do veículo ali, está meio ofuscado com os direitos de imagem. Além da Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros também foi acionado para efetuar o resgate. O veículo bateu contra o poste de energia elétrica. Olha, você está vendo isso que você está vendo aí na imagem? É um poste, tá? Acho que tem uma outra imagem, Gilberto, que aparece o veículo
invertido. Vamos ver, vamos correr as imagens para bem devagar. Aí, olha lá. Ó, tá a unidade de resgate no fundo. A viatura da Polícia Militar. Quem tirou a foto, e parabéns, hein? O carro tá virado. E é o poste de energia elétrica lá. Olha que situação. Isso mesmo que aconteceu ali na água do Matão. Tem uma outra fotografia para a gente mudar de informação, Gilberto? Passa para a gente. Olha aí, uma imagem mais aberta. Que perigo, hein? Que perigo. Outra, que eu acho que é durante o resgate, como ficou a Fiorino. Vamos ver se já é ela. Passa aí a imagem, Gilberto. Dedinho nervoso. Aí, olha. Isso, o veículo também ficou assim, porque o corpo de bombeiros, né? O que acontece? O para-brisa dessa Fiorino, ela ficou destruído no acidente. Você vê aí a base da coluna toda amassada. Mas o corpo de bombeiros também teve que retirar, abrir, desencarcerar aquele chão, né? Para tirar a vítima, o motorista do caso, que teve ferimentos leves nessa imagem aí. Graças a Deus, que bom, né? Vai aí a questão material, o veículo totalmente destruído, né? Perdeu o veículo aí. Mais importante é a vida humana. Esse acidente que você está vendo aqui no A Hora da Notícia, no HN, é de um capotamento de uma Fiorino na estrada do Matão, aqui na cidade de Assis. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assis City, juntos pela informação. 7h16, e por falar em veículo, eu tenho ocorrência para você. Tem gente que está voando. O veículo ficou assim, né? Ele capotou essa Fiorino e bateu num poste, ficou todo destruído. Mas tem gente que está tirando prova de corrida nas estradas. Olha para você ver, o Gilberto Vinícius vai pôr na tela agora aqui da Hora da Notícia. Dá para saber que veículo é, hein? Ó, durante a Operação Sufoco da Polícia Militar Rodoviária, aqui na região, todo o estado de São Paulo, um motorista foi flagrado a quase 200 km por hora. Aqui na tela, para você que está no rádio com a gente, eu estou mostrando, se eu não me engano, manda para mim, você que está no Assis City Play, eu acho que é uma caminhonete S10 Chevrolet. É isso? Está escrito Chevrolet lá na frente, na grade de frente dela, né? Ela tem aqueles kits black, né? Caminhonete potente para quem tem dinheiro e pé pesado. 199 km por hora. Tá aí para você a foto do radar, que está marcando dia 17 de 11 de 2022, às 16 horas e 7 minutos e 15 segundos. Tem até o horário aí. Ó, gente do céu, 199 km por hora. Durante o desencadeamento da operação controle de velocidade, a fim de evitar o sinistro de trânsito, um veículo foi flagrado a quase 200 km por hora. O local, a velocidade aí é regulamentada em 100 km por hora. Mas Jerônimo, onde foi? Na SP-294, no quilômetro 540, ali em Iacri. É isso mesmo, em Iacri. A Polícia Militar Rodoviária fala que no trânsito, a sua responsabilidade salva vidas, tá? E a Polícia Militar Rodoviária que enviou essa mensagem para a gente aqui, da Rádio Difusora e do Portal, para mostrar. É, né, uma caminhonete Chevrolet, uma S10, e tem até aqueles kits blacks. E que coisa maluca. Você pensou, a hora que bate um veículo desse, não sobra nada. Além de colocar em risco a própria vida, coloca a vida de terceiros. Tá aí, então. O homem voador, 199 km por hora. O meu carro não pega 80, na descida e carregada ainda. Não dá, mas vamos lá, gira, tem mais informação chegando. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Nós vamos para Florínia, 7 horas e 19 minutos, o bicho pegou lá em Florínia, hein? O bicho pegou em Florínia. Porte ilegal de armas e descaminho. Um monte de celular foi apreendido, uma arma de fogo e o veículo. Tem imagem para você também que está comigo na Assis City Play aí. Ó, você que está no rádio comigo, foi ontem, por volta das 8 horas e 15 minutos, 8 e 15 da manhã. Foi ali em Florínia, na rodovia Miguel Gilbran, na SP-333. Durante a Operação Sufoco, a equipe da Polícia Militar Rodoviária, a equipe Thor, abordou esse veículo que você está vendo ao fundo. É um GM Vectra,
placas Mercosul. Porque agora as placas Mercosul não tem a cidade, né? Beleza. Foi vistoriado pela polícia e naquele porta-malas que você está vendo ali, localizou diversas sacolas, contendo aparelhos celulares, todos oriundos do Paraguai e, lógico, desprovidos de documentação fiscal. Do porta-malas. Aí foram no porta-luvas e foi localizada uma pistola Taurus 9mm, alimentada com dois carregadores sobressalentes, com registro, porém, sem a guia de tráfego. Quer dizer o quê? Ele não podia andar com essa arma. Dois indivíduos foram presos em flagrante, duas pessoas, sendo que um por porte ilegal de arma de fogo e descaminho, o qual permaneceu preso e aguarda, passou por ontem, né? Acho que ele passou por audiência de custódia. O outro que estava junto foi autuado por descaminho, porém, mediante o pagamento de uma fiança no valor de R$5.000, ele foi ouvido e foi liberado. Então, dos dois, os dois responderam por descaminho. Um pagou a fiança de 5 mil e foi embora. O outro segurou a bronca, como diz a polícia, de estar com a arma de fogo dentro do carro. A pistola 9 mil. Esse ficou preso. Os objetos apreendidos. Está aí para você esse muro. 320 aparelhos celulares de marcas variadas. Dentre elas, óbvio, os nossos queridos Xiaomi, que estão aí, ó. Quem... Gente do céu. Teve gente que encomendou para o Natal agora e vai ficar sem celular. Olha o tanto... Põe uma imagem, a gente tenta ver, pelo menos a marca. Dá para ver ali, né? Ó. Ah lá, ó. Tem uma de cima, Gilberto. Aí, não, a outra. Tenta uma outra imagem. Aí, ah lá, ó. Carinha de Xiaomi, hein? É, se você comprou o aparelho celular para o final do ano e não chegar, pode estar aqui na tela da Hora da Notícia, tá? 320 aparelhos celulares, uma pistola Taurus 9mm e um veículo apreendido. Essas são, então, a... Essa é a ocorrência que veio de Florínia. Situação, o pessoal está pegando, hein? O pessoal está tentando ganhar a vida aí. Porque a gente pensa assim, pô, é contrabando, Jerônimo. Pô, é descaminho. Mas é duro, né? A pessoa que vai buscar aí as coisas no Paraguai para sobreviver, não é uma viagem difícil. Não pode ter arma, aí é difícil, né? Defender. Mas, pô, os caras trazem lá uns brinquedinhos, umas roupas, umas coisinhas... E paga mais caro ainda quando é pego pela polícia. É duro, tá duro trabalhar no Brasil. Mas vamos girar, porque eu tenho uma informação sobre briga de cachorros. Meu Deus do céu, deu uma confusão. Eu vou contar essa história. Gira. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite. Juntos pela informação. 7 horas e 22 minutos, marca aí 7h22. Você tá mandando mensagem para mim no Facebook, no canal do YouTube? Tá comigo no 97726810. A gente tá junto, misturado aqui no A Hora da Notícia, logo cedo com o maior e melhor jornalismo. Deixa eu falar um negócio para você que tá ligado com a gente aqui. É o seguinte. É isso mesmo, deu briga. Vocês estão sabendo? Essa aqui, ó. Mas é, como diria Antônio Carlos Senna, que apresentava os jornais do 17ª Hora, criador do 17ª Hora, entre outras coisas, parceiro, mandar um beijo se ele estiver nos ouvindo, é uma tragédia anunciada, né? Ele falava isso, é uma tragédia anunciada, era uma das palavras dele. O que aconteceu? Um pitbull solto na rua atacou outros cães na cidade de Assis. Eu sempre falo, né, aqui sobre essa questão, ontem eu brinquei até, de tem gente que leva o cachorro para passear e tem cachorro que leva o dono arrastado para passear. E assim, eu acho que tem, eu vou conversar com os vereadores, alguns vereadores aqui eu conheço, eu vou perguntar se tem lei municipal aqui na cidade assim sobre focinheira para os animais aí de grande porte. Eu acho que tem essa lei aqui em Assis. E eu vou perguntar o porquê que ela não é fiscalizada e respeitada. Né? É uma boa... Ou se algum vereador estiver me ouvindo aí, mandar uma mensagem para mim, tem aqui, será, uma lei sobre essa conduta de comandar com os cachorros de grande porte e tal, com focinheira? Seria legal, hein? Eu trazer um vereador para falar sobre isso. Ó, mas vamos ao ocorrido. Na noite de quarta-feira, um pitbull solto na rua Jovens Gonçalves de Souza atacou um casal de Lhasapso, é isso? Como que é? Lhasapso, é isso o nome?
Agora, pô, como que eu falo o nome desse cachorro? É isso aí que você entendeu. Essa raça maravilhosa. Que é o quê? Uma pequenininha. Põe a foto dos cachorrinhos aí, Gilberto. Olha que dó, meu Deus. Então, um cara... Será que ele viu a foto? Ele tá até assustado na foto. Viu um pitbull e falou, meu Deus. Meu pai. O que, que eu faço agora? Foi no Parque das Acácias. E, ó, segundo a tutora dos animais, a Thaís Leite da Silva, esses dois cachorrinhos aí, que você tá no rádio, lindos, lindos. Mas um já tá com cara de assustado, imaginava o tamanho do problema que tava por vir, né? O que aconteceu? Os dois cachorros estavam passeando com seus tios na guia, quando o pitbull apareceu sozinho do nada com a guia e partiu para cima dos dois. Abre aspas, minha tia não conseguiu nem reagir. Quando viu ele, já estava em cima dos cachorrinhos. É, de um cachorrinho que é menor, que tem 10 meses de vida. Eu acho que é o da ponta lá, o que está com lacinho, né? A Luna ficou extremamente ferida. Quebrou, meu Deus! Quebrou o maxilar e teve a língua dilacerada. Misericórdia! De acordo com Thaís, um vizinho que estava na rua no momento do ataque ajudou o tio a tirar a cachorrinha da boca do pitbull. Foi quando ele avançou no segundo cachorro, o Baby, de 8 anos. Eu acho que o Baby é o primeiro da foto aí. Apesar de não tido muitos ferimentos, o Baby também está internado. Ó, vai vendo o tamanho da confusão. O que acontece? Assim que eles conseguiram controlar a situação, amarraram o pitbull no poste até a chegada da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. Thaís ainda contou que, apesar da presença da polícia, não conseguiram identificar quem era o tutor do pitbull. Ele tem dono, estava na guia. A gente acredita que o tutor dele ficou com medo da situação e o que aconteceu? Acabou fugindo. A despesa veterinária do Baby e Luna, que é esses cachorros lindos que estão na sua tela aqui da Hora da Notícia, chegou a R$4.000. E o descaso do tutor do pitbull deixou Thaís indignada. Além da assistência aos meus cachorros, queria que eles dessem o auxílio para o animal dele também. Foi triste ver o pitbull preso na gaiola do resgate. Ele estava com medo, dava para ver como estava assustado. E a falta de responsabilidade do tutor. Bom, tá aqui os dois cachorros atacados e tá aqui o pitbull. Olha aí, tamanho da criança. E ele tá dentro dessas grades aí, né? E é para você ver como que é, né? A tutora dos cachorrinhos ainda ficou com dó do pitbull. Uma pessoa de bom coração, né? Porque ainda pensa no outro. Porque assim, o pitbull, ele é um cachorro que muita gente tem, mas ele, como que fala, ele passa aí por um processo de adestramento, que fala, é isso. E aí ele tá com essa carinha de assustado também. Mas, ô pitbull, pegou pesado, né, meu garoto? Pô, cortou a língua, quebrou o maxilar do outro cachorro, ficou no meio da boca. Agora tá com essa carinha de coitadinha aí atrás das grades, né? Pra você que tá comigo aqui no Assis City Play. Tá com essa carinha de quem não, hein? De quem fez coisa errada. Tá aí, ó. Se você é dono desse cachorro, vai buscar ele lá. O que acontece? O tutor desse cachorro, segundo fala a tutora dos outros dois cachorrinhos que foram atacados, não apareceu. E o cachorro tem dono porque ele estava com uma guia, que é a coleira, né? Era a coleira. Ele foi atacar no meio da rua, e aí o dono acho que percebeu o tamanho do enrosco. Só de veterinário aqui, segundo a tutora dos dois cachorros, R$4.000. Então, o que acontece? Esse cachorro está... O pitbull foi recolhido pelo Corpo de Bombeiros e levado para um lar temporário. O boletim de ocorrência foi registrado, no caso será investigado pela Polícia Civil. Então, ó, se você está assistindo aqui a Hora da Notícia pela Difusora e pelo Assis City Play e está comigo na Rádio Difusora, não tem como você ver pelo rádio, mas depois você tenta ver esse cachorro que está aqui, ele está mesmo assustado, viu? É um pitbull, ele atacou dois cachorros de pequeno porte, quebrou o maxilar de um, dilacerou a língua do outro e teve toda essa questão aí. Foi dominado por populares e está preso, tá? Foi levado para um lar temporário. E se você quiser alguma informação, entre em contato com a Polícia Militar ou com o Corpo de Bombeiros. Tá com carinha de quem fez coisa errada, né? Você viu essa cara? Gilberto, parece você quando faz coisa errada, aí a Bianca pega no pé, põe de novo. O pitbull tá com carinha de marido que fez coisa errada. Olha lá, ó.
e fala, meu Deus, e agora? Cadê meu tutor? Fugiu. E o que vai ser de mim agora? A gente brinca, tento suavizar a situação, mas é muito séria, tá? E o que acontece? Eu vou tentar conversar com algum dos nossos vereadores aqui da cidade de Assis para saber se existe alguma lei sobre a questão de que existe alguma lei de ter o comportamento, né? Porque a gente vê na rua, principalmente esses cachorros dessa raça, pitbull, né? Tem outros, Rottweiler, tem uns grandão aí, que o dono leva para passear. Mas tem uns que o cachorro leva o dono para passear e arrasta o dono, vai levando o dono. E o dono anda com aquele pedacinho de pau na mão para espantar os outros cachorros. É bem triste, né? É bem complicado. Então, assim, a gente tem que cobrar das autoridades públicas um maior empenho na fiscalização também, né? Porque você imagina, pode acontecer esse acidente? Pode. Foram os cachorrinhos, mas poderia ser uma criança. A gente tem imagens de ocorrências passadas, eu acho que na região, de uma criança que estava segurando um cachorrinho no colo. E um cachorro de grande porte foi atacar o cachorrinho que estava no colo da criança. Então você imagina o impacto disso. Então assim, é perigoso quando você pega um cachorro desse. Eu tenho medo de cachorro grande, mas medo, eu tenho pavor de cachorro grande. Eu, quando vou fazer umas visitas nas casas e tem um cachorro grande, a pessoa, não aguento que a pessoa fala assim, viu? Ô Jerônimo, entra aqui, vem aqui. Que legal, você veio aqui, Jerônimo. Entra aqui. Eu falo, mas nem pagando eu entro aí. Você que vem aqui no portão da tua casa. Não. Aí a pessoa tem esse costume. Já aconteceu isso com você? Aí tem o costume assim, não. Ele é quietinho, não morde ninguém. E o cachorro tá olhando vidrado assim para você, babando assim, tipo, entra para você ver. eu sou moda para essas coisas. Às vezes o dono fala assim, não morde ninguém. Isso aqui é um doce. Aí com aquela carinha, tipo, entra, Jerônimo, entra. eu tenho medo de cachorro. E esses cachorros pequenos, tem uns que são bagunceiros, eles são quietinhos, bonitinhos, né? Você entra, brinca com eles, eles fazem uma graça. Aí no final, a hora que você tá indo embora, ele vai dar aquela mordida gostosinha no calcanharzinho. Você tem desses aí em casa? A dona fala, não, fica tranquila. Ela fala assim, ai meu Deus, ele nunca fez isso. Não, todo mundo que vai lá, ele dá aquela trairagem. Tem uns cachorros que é da trairagem. Você vai embora, ele pum, teu calcanhar. Tá aí então. Se você tem cachorro grande, toma cuidado. Eu vou atrás dos vereadores aí para saber que tipo de lei tem na cidade de Assis para saber aí se tem alguma fiscalização, tem alguma multa, não tem. Porque eu sei que algumas cidades têm. Algumas cidades têm aí um planejamento para isso. Vamos girar! Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite. Juntos pela informação. Fazer um apelo, agora eu vou pedir fazer um apelo para você que está comigo aqui, 7 horas e 33 minutos, bom dia Assis, bom dia região, você está na Hora da Notícia. Vou fazer um apelo para um adolescente de 14 anos da cidade de Tarumã, tá? Ele está entubado após sinusite aguda e outras complicações. Gilberto, tem imagem dele, Gilberto? O pessoal da produção pegou para a gente? Tá aí. Esse é o adolescente Luiz Felipe, de 14 anos de idade, morador da cidade de Tarumã. Ele foi entubado na última terça-feira, dia 15, após desenvolver uma sinusite aguda. Ele está na UTI, internado na unidade de terapia intensiva da Santa Casa da cidade de Assis, em leito particular. Seu estado de saúde é grave e necessita de muitos cuidados. Familiares e amigos moveram uma corrente de oração incessante pela vida do adolescente. Cremos no impossível de Deus, orem pela vida dele, diz uma parte da publicação. De acordo com Patrícia Pires Carfe, amiga próxima da família, tudo começou com uma leve dor de cabeça, em que desenvolveu uma sinusite aguda, comprometendo toda a face e agravando os pulmões. Então o que acontece? Tem um pedido de ajuda. Presta atenção para você que está no rádio comigo. Nós temos uma grande audiência na cidade de Tarumã. O pessoal gosta demais da Rádio Difusora lá. A gente tem uma grande audiência em toda a região pelo rádio. A gente tem uma audiência muito grande também pelo Assis City. Após
passar por uma consulta com um neurologista na segunda-feira, dia 14, Luiz foi encaminhado para a UPA, a unidade de pronto atendimento. Presta atenção, já em estado crítico, com infecção no fígado, saturação e plaquetas baixas, na terça-feira ele foi levado para a Santa Casa e, como nós já dissemos aqui, ele foi entubado, sem opção, em leito particular. Quer dizer o quê? Ou fazia isso ou a notícia seria trágica. A família não tem plano de saúde e uma ação solidária foi criada entre amigos para qualquer quantia que seja doada, através de Pix, para arcar com os custos dessa internação. O Pix para depósito é o CPF. Eu vou passar aqui o Pix para você, é a Rádio Difusora Assisite, tá? A gente está passando algo que é sério, algo que é a vida desse jovem que está aí na tela para você, de apenas 14 anos de idade. O nome dele é Luiz Felipe. Ele é morador da cidade de Tarumã. E o Pix, você que está me ouvindo, puder ajudar com qualquer quantia, é pelo CPF, marca aí, 282.346.108-64. Eu vou repetir, está no nome da avó materna dela, Abigail Miguel Barbosa, Bigair, é isso mesmo, B-I-G-A-R, Bigair, né? Bigair Miguel Barbosa, o CPF para você ajudar esse menino de 14 anos, morador da cidade de Tarumã, CPF para Pix, 282-346-108-64. Tá aí a foto, se você puder fazer, a gente faz esse apelo nessa corrente para frente, do adolescente Luiz Felipe, de 14 anos de idade, e tá a foto dele aí, vamos ajudar, aqui a Difusora, o Portal Assisite ajudando aí, porque do nada esse menino começou a ter dor de cabeça, sinusite aguda, e vai para o hospital e é entubado, se não fosse entubado, poderia termos uma notícia muito trágica e triste para a família. Então vamos para essa corrente para frente, pessoal, sem brincadeira, sem querer fazer aquelas historinhas de golpe, sabe, para com isso. Tá? O momento é muito sério e muito delicado, porque nós estamos falando dessa vida da cidade de Tarumã, um adolescente de apenas 14 anos de idade. Jornal Hora da Notícia, Difusora e Assisite, juntos pela informação. Viu, vocês estão gostando das vinhetas novas? Gilberto Vinícius, o dedinho nervoso. Põe aberto, tem jeito de pôr sem som, Gilberto? O sonzinho. Abertura nova. Manda mensagem para mim que eu vou conversar com você no Facebook, no canal do YouTube. E também se você estiver no 997726810. Põe abertura nova. Tem abertura. Pensa que tá tão chique demais. Eu percebi que o layout está mudando. Vai mudar todos os layouts já que um tempo. Esse restinho de ano aí, até 2025, tá tudo mudando. Vamos ver. Olha lá. Você que não acompanhou. Ó, abertura. Rapaz do céu, hein? Ó a nova abertura da Hora da Notícia. Ventos na cidade. Ó, Jornal A Hora da Notícia. Difusora e Assisite. Juntos pela informação. Que legal. Parabéns aí a toda a equipe de produção, o pessoal de design, né? Que fez aí a... Tem uma equipe, né? Uma galera para fazer tudo isso daí demora. É, toda a nossa equipe de design, toda a nossa equipe de produção. Quero agradecer o pessoal que tem esse carinho aí com o Jornal A Hora da Notícia, que legal, dando uma moral pra gente, né? Ó, um monte de comentário já. Márcio Sebastião tá aqui comigo. A Maria Francisca também. A Jo Barbosa tá na escuta. Sextou, diz ela. Jussiar Amanso, bom dia, meu rei. Bom dia. A Fumico tá aqui também. Fala, Fumico. A Lucinéia Trígolo, bom dia a todos. Nelson Faria. Olá, bom dia, povão de Deus, diz ele. Que legal, gostei, Nelson Faria, obrigado. Gostei do povão de Deus. Doralice, bom dia, G. E a todos os ouvintes, tem gente de longe que escuta esse ótimo programa, que fica bem informado e tem um dia feliz. Liga na Difusora de Assis, Doralice Tarumã. Teve uma riminha aqui, né, que fica bem informado e tem um dia feliz. Liga na Difusora de Assis, gostei. Gostei, legal. Ontem mandou para mim
Um ouvinte, deixa eu ver aqui, no Instagram mandou para mim uma mensagem, deixa eu ver aqui, eu falei que eu ia passar a reclamação dele. É o Wilson da Mata. Ô Wilson, obrigado pela moral. Aí ele mandou lá no meu Instagram, no meu pessoal, tá seguindo. Aí ficou curtindo umas fotos minhas lá, dando risada, umas palhaçadas lá. Tá bom. Ele escreveu assim, bom dia. Gostaria e peço que você dê um alô e nos ajudasse, pois estou muito tempo pedindo para resolver o problema de buracos na rua Paraná, no Jardim América. Eles recapearam tudo aqui em volta e deixaram essa rua. Porque não sei, tá ruim mesmo. Será que estão escolhendo o lugar para fazer serviços de melhora? Obrigado, Wilson da Mata. Vou passar para o pessoal da secretaria para saber o que eles falam sobre isso. Tá, Wilson? Obrigado, viu, pelo carinho. Cara, gente boa demais. Mandou mensagem aqui, a gente responde, tá? Mandou mensagem, a gente responde. Deixa eu ver quem mais está aqui comigo. A Natália Maria Tata está aqui de volta. Silvia Helena também. Cris Camargo. Márcia Terezinha. Bom dia, Jerônimo. Hoje os parabéns vai para minha tia. Maria Helena de Lima, que mora em Maracaí, com votos de muitas felicidades. Maria Helena de Lima, parabéns! Parabéns para você nessa data querida. Que legal, parabéns, viu? Deixa eu ver aqui quem mais. Está mesmo aqui em Maracaí. Rosimeire Menezes está aqui. Rosângela Barros, bom dia, menino Jerônimo. Deus abençoe seu dia. Abraço. Fala, Dona Maria! Desejando muita bênção para você. Obrigado. Francisco Aparecida Fidelis, bom dia. Patrimônio de São Benedito. Alô, São Benedito. Patrimônio de Cândido Mota, né? São Benedito. Vilma Maria, bom dia. Maria Teixeira, bom dia, Jerônimo, para vocês aí, a todos os meus amigos. Marina de Sumaré. Janete Evangelista, bom dia, Jerônimo, toda a equipe maravilhosa. Sextou. Que Deus abençoe seu final de semana. Obrigado. Graça Camargo, bom dia, menino. Bom dia, Graça. Conceição Marzola, Lourdes Alves Terra, Fernanda Cardoso, bom dia. Manda um bom dia para Rose Silva, lá no Jardim Eldorado. Alô, Rose Silva, bom dia para você aí do Jardim Eldorado. E a Fernanda Cardoso está ligado com a gente aqui também. Valdirene Silva, bom dia. Quem mais está com a gente aqui? A Lucimar Souza Dias. O Renato Piovan. Tem texto, vamos ver o texto dele aqui. Bom dia, Jerônimo, equipes Difusora e Assisite. Não estou vendo ninguém esbravejando contra a PEC que começa a surgir no Congresso Nacional, que cria o cargo de senador vitalício para todos os ex-presidentes da República, que vai dar direito a foro privilegiado ao Sarney, ao Collor, FHC, Lula, Dilma, Temer e a Bolsonaro. Não vai ter protesto? Ou será que quando algo indecente beneficia o seu político de estimação, os engajados políticos e os patriotas fazem de conta que nem existe? O Brasil não é para amadores, diz aí o Renatinho Piovan. Uma boa sexta-feira a todos. Está aí, eu gosto do Renatinho, ele manda umas coisas bem legais para pensar. Renatinho, gente boa demais. Está aí, boa reflexão, hein, meu garoto. Alessandra Lambe de Lima, bom dia, Jerônimo, bom dia a todos. Valdirene Silva, tem sim, tem que usar. Eu acho que ela está respondendo a Valdirene sobre a focinheira dos animais, né? Deve ter lei, deve ter que usar. Deixa eu ver, nenhum vereador sem moral na Câmara Municipal. O pessoal não está nos ouvindo. Deixa eu ver se um vereador mandou um oi sumido. Não, ninguém mandou. Poxa, sem moral. Elaine Leininha, bom dia, Deus abençoe. Marina Ferraz, bom dia, meninos. Valdirene Silva dá risada. Não sei do que. Deve ser da gente aqui, né? Elizabeth Marquezine, bom dia, Jerônimo. Ótimo final de semana para você e família. Forte abraço. Obrigado, viu, Elizabeth? Final de semana vai ser em família mesmo. Minha sogra fez um convite para mim. Acho que tanto encheu o saco dela essa semana, tanto ficar aqui pegando, que eu falei que eu ia vender ela na Feira do Rolo. Feira do Rolo, lembra? Que a gente fez a cobertura no feriado da Feira do Rolo. E eu falei aqui no ar que eu ia vender ela lá. Aí eu cheguei lá na casa dela e falou assim, Jerônimo, meu amor, meu querido. Eu falei, oi, minha sogra, linda. Ela falou assim, vamos passar um final de semana no rancho? Eu falei, verdade, com tudo pago. Eu falei, você está doente, né? Está tudo bem? Ela falou, não, eu e o seu sogro Oswaldo, nós queremos a sua presença lá no rancho e nós vamos dar tudo do bom e do melhor para você.
Então contamos com a sua presença no Rancho de Florínia. Você vai? Eu falei, eu só não vou agora porque eu tenho compromisso para apresentar o jornal, mas senão... Vamos para lá, final de semana, paquetão lá, hein? Vou lá em Florínia, hein, Gilberto? Hã? Vai ser legal, hein? Vamos pescar. Não vai pegar nada, né? Vamos lá no pedalinho. R$15 por pessoa no pedalinho em Florínia. É? Pô, que legal, vou pro rancho. Não sei por que ela me chamou. Que estratégia será que a minha sogra tá bolando? Sogra, quando vai fazer agrado, normalmente isso custa caro. Os genros sabem disso, né? Algo virá. Vamos ver o que vai acontecer. Mas vamos lá, vai eu, o pequeno Davi Luque e a Ju. Ah, e vai também a Jaque, o Arthur, vai todo mundo, Neto. Vamos ver. Meu Deus. Depois eu conto pra vocês o que que deu. Mas convite de sogra e fala que vai pagar tudo. Tô desconfiadão, hein? O que será que vai acontecer, hein, Gilberto Vinícius? Se segunda-feira eu não apresentar o jornal às 7 horas da manhã, vão me resgatar lá em... Pelo amor de Deus. Guilherme Souza, cachorrinha, como é que tá a Cândido Mota? O Guilherme quer saber notícias de Cândido Mota. Nós estamos chegando em Cândido Mota, viu? Falta pouco, Guilherme. Elza Azevedo, então, Jerônimo, se tivesse atacado uma pessoa... É, Elza, é duro, hein? Bom dia, Jerônimo. Ótimo final de semana para você e toda a sua família, Lucinei e Arthur. Rose Silva, bom dia, Jerônimo. Manda beijos para Fernanda Cardoso, lá em Frutal do Campo. Oi, Rose. Fernanda Cardoso, Frutal do Campo. Grande abraço aqui na audiência. Natalina está aqui comigo também, mas a culpa nem é do cachorro, é do dono, diz a Natalina. A gente brincou com a carinha de quem fez coisa errada, né? Mas é verdade, né, Natalina? Como que não prende um cachorro desse? Meu Deus do céu. Solange Barros, menino do céu, amo cachorro, mas pitbull é triste e livrou o ataque na dona, tadinhos dos pequenininhos, foi mesmo, mostra os cachorrinhos pequenininhos aí, Gilberto, de novo, que dozinha, né, foram atacados, que coisa triste, ah, é aí, ó, foram atacados, um teve o maxilar quebrado, né, e uma das línguas dilaceradas, foi o menorzinho, aquela pequenininha no canto lá. E a cara do cachorro que fez? Esses foram as vítimas. As vítimas estão aqui. Agora vamos para o que está sendo acusado de agressão. Está preso atrás das grades dessa carinha de quem fez coisa errada. O pitbull está aí. Rapaz, ó. E foi abandonado o tutor, ó. Vazou. Não ficou com o cachorro aqui em Assis. Está com medo de buscar. Vai lá buscar o cachorro. Paga lá os 4 mil de... Ah, ficou R$4 mil o veterinário, né? Atendimento veterinário para as cachorrinhas menores. Então você vai pagar R$4 mil, vai tomar uma escovada ética e moral aí e vai pagar umas multinhas, porque o cachorro tá, né, foi preso aí, tá, foi recolhido, né? E tá com essa carinha de dozinha. Não abandona, não, você vê o cara abandonar um animal, né? Que isso? E com tutor e tudo, tá aí, volta. Pode voltar. Clica de novo. Aí, voltou. Ó. Deixa eu ver quem mais aqui. Dimas Miranda, vai buscar mesmo. Só quem acredita em Papai Noel acredita nisso. Buscar o quê? Ah, o cachorro? Não vai, né? Você acha não, Dimas, que não vai? Iracema Francisca, bom dia. Daiane Rocha, Vilma Maria. Neste valor, duvido que o dono vai buscar esse cachorro. Nunca mais vai ver a cara do dono. É, Vilma, que triste, né? O Guilherme Souza dá risada. Mar Sebastião da risada. Nilsa Silva, moça, dona dos cachorros, ainda ficou com dó do cachorro que acabou com os delas. Então ela vai pagar os 4 mil sem reclamar. Poxa, e agora o cachorro não tem dono, né, Nilsa? Então a dona dos cachorrinhos, achei que ela foi tão assim, coração, porque ela perdoou o cachorrinho, porque ela vê que o cachorro não tem culpa, né? É o tutor. Vera Lúcia, bom dia para vocês. Célia Mello, bom dia, de Platina. Marina Teixeira. Quem mais? Bruno Garcia. Ah, o Bruno Garcia está aqui com a gente. Ah, o Bruno. Brunão. Novidades, hein, Bruno? Dentro em breve vamos anunciar novidades, né, Bruno? Parceirão de Pedrinhas Paulista para Assis e para o mundo. Luciane Galvão está aqui. Juvenil Jardineiro. Odorco Delgado. Não perca esse jornal. É top linha, hein? Top de linha. Odorco, valeu. Jaci Domingos está aqui comigo. Roberto Nogueira, bom dia, meu amigo. Márcia Sebastião deu 99 estrelas enviadas. Olha que beleza. Estrelinha é bom, Gilberto? Manda estrelinha pra gente. Deu 99 enviadas? Olha, foi bem, hein, Márcia? Gastou um negocinho com a gente aí. Deu moral. Ana Cristina, Nilza Santos,
Guilherme Souza, Antônio Souza, estou no Mato Grosso. Antônia Souza está lá no Mato Grosso nos acompanhando. Obrigado, viu? Maria de Lourdes, Valmir de novo, a Solange. Textão, né, Solange? Tu conhece a raça daquele que parece um leão? Eu lavando roupa na... De repente, ele veio me atacar de uma raça. Menino do céu. Pulou na frente dele, pensa numa briga feia. Eu corri, fechei a porta e deixei os dois brigando. Covarde. Tinha que entrar no meio lá pra salvar os cachorros. A Solange Barros não quis nem saber. Saiu correndo. Pô, Solange, entra no meio lá. Dá uma tesoura voadora. Amigo que amigo, não pergunta o que está acontecendo. Chega dando um tesoura voadora. É isso. Boa, Solange. Maria Pires. Bom dia, pessoal. Amável da Difusora. Abraços do Adalberto, Maria Pires e Dito Moreira. Ô, Adalberto, bom dia para você. Beijo no seu coração, irmão. Maria Pires, obrigado, viu? Sempre pelo carinho. Dito Moreira também. Essa família que eu amo da cidade de Maracaí. Marta Tiemã, também de Maracaí, está aqui. Quem mais? Elaine está aqui. Bom dia. Bom dia, primo. Que Deus te abençoe. Abraços. Ué, será que ela está falando com alguém da timeline? Está falando comigo. Elaine Lima, Elaine. Primo. Quem que é Elaine? Deixa eu ver. Quem que é Elaine? Será que eu tenho uma prima chamada Elaine? Ah, Elaine mesmo. Deixa eu ver. Ela mesmo. A Elaine, minha prima. Há quanto tempo? Pô, aqui, ó, vamos fazer o quadro, né? Encontrando a família na hora da notícia. A minha prima Elaine. Ô, Elaine, que saudade do C. Beijo no seu coração. É a minha prima. Que legal. Ô, o quadro Encontrando a Família. Que legal. Pô, beijo no seu coração, prima. Aline Silveira. Jerônimo, eu não estou vendo minha sogra. Eu não vendo minha sogra na Feira do Rolo. Sei não se apertar, hein? Preço bom. Mas gosto dela igual cerveja geladinha. Em cima da mesa. Ai, Aline. Ela falou que não vende a sogra dela na Feira do Rolo. Mas ela gosta tanto da sogra igual cerveja. Tem que ser gelada em cima da mesa. Vocês entenderam a piada ou não? Gelada em cima da mesa. Parecendo um defunto. Oh, que maldade, Aline. Mas foi boa a piada. Eu gostei. Ah, essa história que não vende na feira. Duvido você estar com a tua sogra na Feira do Rolo, vem alguém e oferece lá um videogame. Os dois controles funcionando. Fala, o quê? Ó, uma televisão Telefunk, lembra dessa? Uma televisão quadradona, tá pegando tudo. Fala, ah, mas na orelha, troca o rolo na hora? Troca, na hora. É isso mesmo, vamos ver o que vai acontecer. Minha sogra vai me levar pro rancho dela, só quero ver. Eu tô com medo. Solange Barros, a cara do ilustre, do cachorrinho. Silvana Ferreira, bom dia, Jerônimo. Estamos na escuta do AM 1140. Andréa Rolf, bom dia iluminado para todos, Jerônimo. Guilherme Souza, quando você vai fazer uma matéria aqui em Cândido Mota? Ô, Guilherme, eu tô com uma agenda marcada para semana que vem. Eu vou para Cândido Mota aí. A gente vai, a Rádio Difusora vai para Cândido Mota, vamos fazer uma matéria aí, tá? Aí eu falo para você o dia que eu vou aí, nós vamos fazer uma visita. Você prepara um bolo para nós de fubá aí, tá? Edna Ferreira, oi, bom dia, sou de Paulínia, mas a minha família é de Assis, saudades, que legal, bacana. Ó, deixa eu colocar a matéria no ar para você, do nosso querido, ele, sempre ele, Matheus Dorácio. Ele vai falar da segunda mostra de teatro Ruarada, que será nos dias 25, 26 e 27 no Galpão Cultural, aqui na cidade de Assis. E é uma matéria especial. Ele entrevistou o ator Sandro Dutra, que fala aqui na Hora da Notícia. O que vai acontecer, uma coisa bem interessante aqui para Assis, região e para o interior profundo, como a gente está denominando, né? Como estamos denominando há um certo tempo já. É a segunda mostra Ruarada de teatro. Nós realizamos a primeira em 2019, em junho de 2019 tivemos aí vários eventos concentrados, né? Daí a mostra Ruarada, e agora a segunda versão. Tivemos a oportunidade aqui de ter um edital PROAC para o Galpão 15 anos, os grupos Fabricantes Matulão e o Bornal de Bugigangas estão realizando então essa segunda mostra.
A segunda mostra, como você disse, né, dia 25, 26, 27, conta com espetáculos de Assis e de outras cidades também, como Paraguaçu, Bauru, Sorocaba. Então, várias atividades aí nessa sexta, sábado e domingo, à tarde, à noite, de manhã, oficinas, estão bem agitado para o pessoal que gosta, que curte, que faz teatro, né, e que assiste teatro também. Quem são esses artistas, né, de onde vêm também, que vão se apresentar? Na sexta-feira, no dia 25, às 8 horas da noite, já teremos abertura com o monólogo Hoje Não Tem Teatro, com o ator Emerson Grotti, aqui de Assis. Inclusive, tive a oportunidade de escrever esse monólogo, né? Estamos aí para apresentar na mostra. Então, na sexta-feira, começa com o Emerson, aqui de Assis. No sábado, teremos o grupo Fabricantes Matulão, com a peça O Compadre Morte, à tarde, às 17 horas. E à noite, temos a grande visita, né, a grande participação da Rose Alves, que por sinal já morou em Assis, já estudou aqui em Assis, já passou por Assis e atualmente ela é de Bauru. E com um monólogo também, ela faz três personagens femininas, Lígia Fagundes Teles, buscando o texto da Lígia Fagundes, do Grande Sertão Veredas e Clarice Lispector, né? Ela faz uma costura com três personagens femininas. Isso vai ser no sábado à noite, então, com a Rose. E no domingo temos atividade o dia inteiro. Uma oficina de manhã de teatro popular com o Davi Lima, de Sorocaba. À tarde, ele apresenta o espetáculo do grupo dele, né? Canavial da Esperança, que é sobre Paulo Freire. Isso no domingo à tarde, às 4 horas da tarde. E no domingo à noite temos uma apresentação do grupo de Paraguaçu, que é um amigo nosso, o Nelson, que está sempre constantemente com a gente aqui. Então o Nelson vai apresentar com o grupo dele o espetáculo. Deixa eu puxar aqui o nome do espetáculo do Nelson. É Cia de Interventores de Paraguaçu, Outras Margens. Que deixa eu ver, acho que o texto é o texto também do Nelson, a direção do Nelson, aqui de Paraguaçu. Então temos essa pequena variedade, né? Mas que é uma grande coisa pra gente aqui no interior profundo, trazendo esses artistas, essas apresentações aí de Assis, Cândido Mota, Paraguaçu, Bauru e Sorocaba. Tudo no Galpão, com entrada gratuita, né? Faz o convite então pro pessoal. Exatamente, tudo no Galpão Cultural de Assis, tudo gratuito. Como eu já disse, né, um convênio com o Governo do Estado de São Paulo, do edital do PROAC. Então é tudo gratuito, os espetáculos, a oficina. Então fica o convite aí para Assis e toda a região, né, para aproveitar esses espetáculos aí que a gente está trazendo. A gente, que eu digo, o Fabricantes Matulão e o Bornal de Bugigangas. Então estão todos convidados. A gente pode depois passar com mais próximo dos eventos a data e a sinopse e a explicação de cada um, né? É só ir acompanhando aí que tá chegando, né? Daqui 2 semanas, menos ainda, estaremos aí. Conto com a sua presença. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. 7h58, marca aí, 7h58. Bela dica, bela matéria, Matheus. Augusta Carvalho está comigo, bom dia, Jerônimo. Todos os ouvintes. Bruno Garcia está no Face e no YouTube. Está tudo ligado lá nas telas. Renato Soares, bom dia, boa sexta-feira. Elcio Dias, Elcio Freire de Cândido Mota. Bom dia, Jerônimo. Seus comentários são nota 1000. Obrigado. Tá vendo? Tem louco pra tudo nesse mundo, né? Que bom. Augusta Carvalho, parabéns a todos os aniversariantes desse mês. Augusta Carvalho, Maria de Lourdes Prado. Meu Deus, Lourdes. Que cachorro, ela escreve aqui. É isso. Deixa eu ver se tem mais aqui. Aline Silveira, temos que brincar. G, eu acho que a sua sogra está com medo de você vender ela. Tenho dúvida disso. Edna, temos que brincar. Já li essa aqui. Não, é a Edna. É a Edna que escreve. Quem mais aqui? Deixa eu ver. O Zeca Lopes. Bom dia, Jerônimo. Bom dia.
Que legal. Todo mundo clicado, ligado com a gente aqui no A Hora da Notícia, tá? Deixa eu passar uma informação. Deixa eu ver aqui. Eu perdi a informação. Eu ia passar a informação. Eu estava tão animado para passar as informações e aí eu acabei separando. Ah, aqui. Ó, deixa eu dar uma dica para você de uma prova de pedestre, que é tão tradicional na cidade de Assis. A 39ª, também conhecido como 39, tá? Padre Bellini, prova Padre Bellini, que vai ser agora, nossa, já dia 20 de novembro, é agora. A 39ª prova pedestre Padre Bellini, que acontece desde 1983, está marcada para o dia 20 de novembro, com largada às 8 horas da manhã, em frente ali ao barracão da Escola de Samba Unidos da Vila Operária, na rua Tibiriçá, no cruzamento da linha férrea, que interliga as Vilas Operárias e Xavier. Oh, desde quando a prefeitura abriu aquele espaço ali, ficou maravilhoso, né? A ideia do prefeito José Fernandes de abrir ali essa interligação, né, da Vila Operária com a rua Tibiriçá, e até a Escola de Samba tem um barracão ali, tem um campinho de futebol. Pô, mudou a área, não é? Abriu a cidade de Assis, né? Essa ideia do prefeito José Fernandes de abrir a cidade, esse é um dos exemplos de vários outros pontos da cidade. Foi demais, né? Então, o que acontece? Ali onde foi feita aquela abertura da prefeitura, tem um barracão da Vila Operária. Você passa ali, os caras são festeiros, né? Sempre tem uma festa, o pessoal tá ali, joga bola, tem tudo. Então, ali, o que acontece? Vai ter, né, a agremiação carnavalesca, vai promover essa competição em parceria com a Secretaria Municipal de Esportes, tá? O evento é uma homenagem ao saudoso padre Aloísio Bellini, que foi pároco da Vila Operária por 35 anos. O religioso morreu no dia 3 de maio de 1996 na Itália, onde passou os últimos anos da sua vida. Se estivesse vivo, o padre Bellini estaria completando 111 anos no dia 5 de novembro. Além da premiação em troféus e primeiros colocados, o campeão e a campeã da prova recebem um incentivo de R$111 em dinheiro. Você sabe por que, que o dinheiro, é o valor é R$111? É simples, porque seria quantos anos ele está fazendo. Então a organização da prova, ela dá em valor sempre o quanto que ele estaria de idade. Então, ano que vem é 112, entendeu? Então, quem ganhar a prova, ganha troféu e R$111. Neste ano, a largada da prova será dada por um ex-campeão da competição, Daniel Carvalho, que passou por problemas graves de saúde e precisou amputar parte de uma perna. Vai lá, então. Pode fazer também a inscrição na hora, né? Para você competir aí na 39ª Corrida de Pedestre Padre Bellini. Que legal. Eu já corri, sabia? Numa dessa. Corri. Verdade. Não deu muito certo, mas corri. Correr é uma palavra muito forte para falar que você correu, né? Mas eu já... Como que eu posso dizer? Já disputei. Também não. Acho que não ficou... Participei. Boa, Gilberto. Não corri e não disputei. Eu participei. Tipo, sabe aquele que passa na largada assim, dando joinha assim? Como é que vai? É, fui eu. Aí, graças a Deus que na época... A minha esposa estava atenta, a equipe de apoio me pegou 4 quarteirões depois. Ué, estava quente o sol, não estava preparado para isso. Ai, meu Deus do céu, quanta coisa. Gilberto Vinícius, vamos girar, meu garoto. Estourou o horário e acabou. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Agradecendo demais, demais a sua audiência, a sua paciência. Encerramos assim mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Nós ficamos juntos, conectados, ligados por mais de uma hora aqui nas multiplataformas do Jornal A Hora da Notícia, tanto na Difusora quanto também no portal Assisite. Obrigado de coração, você que ficou comigo desde segunda-feira, fica a semana toda nos aguentando aí, né? É muita informação, muita opinião, bate-papo, cornetagem e descontração aqui na Hora da Notícia para você nas manhãs. Desculpa, viu, por alguma brincadeira, algo que você não gostou, mas eu sempre, sempre com bom humor e com muita alegria e sinceridade, tentando trazer informações para você sempre de manhã, para deixar sua manhã mais leve, deixar sua manhã mais feliz, porque acordar com gritaria, acordar com notícia ruim não é fácil, né? Então a gente tenta suavizar, é um estilo, uma linha que a gente adota aí,
para tentar agregar cada vez mais alegria e felicidade ao seu dia, principalmente quando chega numa sexta-feira como essa que sextou e tá chegando o final de semana aí, tá bom? Não quero estragar nunca o seu final de semana e só dar alegria. Obrigado por você que ficou com a gente essa semana e, se Deus assim permitir, segunda-feira estaremos na Hora da Notícia ao vivo em Acores. Bom, se Deus permitir, minha sogra me liberar lá do rancho. O que vai acontecer? Será que eu volto? Não sei. Valeu. Dividida a Rede, você fica agora com a programação da Rádio Difusora de Assis. Está chegando quem? Padre Pedro Henrique. Padre Pedro Henrique com a Hora do Padre. Vai chegar para abençoar a sua manhã de sexta-feira. Depois ele, Marco Antônio Soares. Sextou, galera. Animação, é isso mesmo. Ao meio-dia, Regiane Santos chega no comando do telejornal Rotativa Sonora. Tudo em áudio e vídeo para você na rede social da Difusora, tá? Pelo Facebook e pelo canal do YouTube, com a produção do Helder Souza também. No fim da tarde, ele vai voltar e ele vai contar o que, ele fez ontem. É, ontem eu apresentei o jornal 17ª Hora, mas hoje o titular, o dono do programa, Professor Ulisses, chega com muita informação e opinião na Revista Eletrônica de Informações, o 17ª Hora. Ele não veio ontem, por que será? O que ficou fazendo? Diz que ele estava comemorando. Comemorando o quê, meu Deus? Até agora, eu não entendi. Mas ele vai explicar para você no 17ª Hora. E você continua também. Ah, por falar na Difusora, gente, que sucesso! A Difusora está no TikTok. Entra lá, Difusora Assis. Os nossos vídeos estão bombando. Eu prometi, semana que vem vai ter um vídeo dançando o Fernandinho Lago. E nós já estamos preparando o Gilberto Vinícius. Pezinho de bailarina vai estar lá com o vídeo no TikTok. É... Você pensa que não? Vai lá, se inscreve no TikTok da Difusora, hein? E para você ver os vídeos da galera dançando, a equipe vai dançar. Fernandinho, Amo e Gilberto, esse eu quero ver. E você continua agora com o maior e melhor portal de informações de Assis e região. Eu tô falando, lógico, do portal Assis City. Ninguém ganha no clique do Assis City. Mais de 1 milhão de cliques, de views por mês. Isso mesmo. Ninguém ganha no clique, é muita informação para você. E ainda tem a plataforma Assis City Play, com vídeos para você também, ilustrando tudo o que acontece aqui na cidade de Assis, como também em toda a região. Um ótimo final de semana para você, um ótimo final de semana para sua família. Até a próxima e tchau, tchau.